Tá certo, tia Dan, tá certo. Tá certo? Tá certo, concordo plenamente. Tá aqui tomando em mim. Tirando o que tá errado, o resto tá certo. Sim. Gente boa, não tem, né? Tem que aparecer, né? Tá certo que tá aqui. Eu vou procurar. Mexe bem, Tiador. Mexe bem. Coa bem. Capricha. Coa bem. Será que tá aí? Sim. Sorvete, sorvete. Esquecer o fósforo. Tem que ter um melhor, né? Não é isso aqui. Ela vai passar um pouquinho de banha. Fica tudo seco o cavaquinho dela. Mas, treinador, não fica igual o seu, claro. Economia. Uma pessoa que ganha um dinheirão. Desgramada. Parece que foi tudo pela metade. Eu nunca mais pedi, eu comecei a xingar. Dia pra me fazer. Parece que disse assim, mãe, ó, hoje é dia de um pouco de chuva, um pouco de sol. É, sol entre no dia, né? É triste, né? As gatinhas. Eu gosto do dela, ela faz tudo bem só, fica bem fechadinho, eu faço bem gordo, bem grandão em casa, para fazer ligeiro. Pode falar alguma coisa? É mão na massa. Falar o quê? Mão na massa. Mão na massa, é. Na massa e na fritura. Então tá bom. Não precisa falar mais nada. Já completou. É. Nossa! Nossa! Olha. Tem gente que gosta. Espera pra fritar um pouco. Leva pra tua vizinha. Tá morrendo de fome. Silgares. Ela tá fazendo isso? Que ele aumenta? Então melhor, né? O meu lá não aumenta, Dora. E tem muitos que estão chorando a morte dele. Morte de quem? Dele, do Gugu. Ah. Porque o Gugu era uma pessoa boa, né? É, ele fez novela também, né? Ah, ele fez novela. Eu não vi o programa dele nunca, mas... Ele não tem. Ah? Nem sabia onde é que era. Nem sabia se ele estava fora do Brasil. Eu não via nunca. Eu nem sabia que ele ainda estava na... Mas eu não sabia que ele estava doente. Doente não era. Era saudável. Ai, grudou. Grudou. Ela vai, ainda não se mudou ainda.
Hoje elas iam limpar a casa. Nossa, disse que ia mudar naquela semana que ela veio aqui. Ela também agora quer se mandar, agora eu quero viver sozinha. Não quero que ninguém me mande. Privacidade. Quem, mãe? Quem é que quer viver sozinha? E a Fernanda, eu nem sei como é que tá, nunca mais subi nada. A Xanda não me ligou mais. A Xanda, de vez em quando a gente conversa assim pouco, né? Mas... E ela bota as coisas no WhatsApp também, mas a mãe dela nunca... Isso tá boa, porque a Xanda que aumenta um pouquinho. Quer dizer que depois que aquela coisa pra janela, ela machucou o pé e não melhorou mais, né? Aí fica... Aí fica sempre batendo da mesma tecla. Pegar fofoca. Quem? Vai, Lita, daí ela não dançou, Lita. Ela não dançou.